This is what it feels like.
Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Agora são 10h53. Acabei de dar um jeitinho aqui na casa. Acabamos, na verdade, né? Eu lavei o banheiro, dei uma ajeitada na casa. Enquanto eu fazia essas coisas, ele sempre, como sempre, estava lá na cozinha. E hoje é feriado. Feriado do quê, João? Tiradentes, gente. Tô totalmente perdida, né? A gente tá tudo perdido, então não sabia nem que feriado que era. Hoje é feriado Tiradentes. Ontem o senhor Edivaldo trabalhou, ficou o dia inteiro fora, gente. Sabe que hora que ele saiu de casa? Ele saiu de casa era 7 horas já? Não, 8 horas. Sete e pouquinho, quase 8 horas. Ele voltou 8 horas da noite, nem almoçar não veio. Ele tava tirando tudo atrasado, um mês que ficou sem trabalhar, né, Edivaldo? Foi para trabalhar lá na fábrica e foi ajudar o patrão dele numa mudança do cunhado dele. Foi numa cidade, longinho daqui, gente. Eu fiquei com o coração na mão, né? Mas é só Deus. Aí estavam vindo pra cá, acho que é quase umas 2 horas daqui, né, João? Aí foram lá até ir e voltar, né? Tudo. Mas tô brincando, gente. Foi patrão dele, né? A mesma coisa que estivesse trabalhando lá. Aí hoje não trabalhou porque é feriado. Ai, sol quente. Pegando reflexo. Aí hoje não trabalhou porque é feriado. Agora disse que amanhã ele vai. Amanhã vai, né, João? Aí agora ele vai voltar a trabalhar normal de novo, mas só ele, patrão dele e um outro lá, não é todo mundo não. Até as coisas voltar normal, eles vão. Só os três. Deus abençoe, né, gente, que tudo isso volte normal logo, porque eu não aguento mais o Edvaldo em casa. Não, não aguento não. Brincadeira! Não aguento por quê? Tá se achando? Ai, para de me apertar. Tô apertando? Não? Esse Edvaldo não existe. Então agora eu comecei não. O Edvaldo colocou feijão aqui para cozinhar, ó. Cozendo feijão, uma carne aqui para descongelar. Mas agora eu vou sentar um pouquinho, gente, dar uma olhada nas minhas coisas no celular. Porque esperar a carne descongelar, o feijão cozinhado, eu já termino o nosso almoço, depois eu mostro para vocês. Bom dia aqui, Maria. Dá bom dia? Só com a mãozinha, ó, que ela tá ali toda empolgada dançando ali. A Ana tá ali, bom dia, filha. A Ana tá ali como sempre, no celular dela, nas horas vagas. E a Maria tá aí, a maior farra. É legalzinho isso aí, gente. É um zininho, sabe? Que é? Não sei, filho. Não sei. De volta lá refletindo. Tá tomando café? Não, vira aí. Achei que ele tava com a xícara na mão. O feijão já tá quase cozido, gente. Daqui a pouco eu tempero ele. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que sobrou de ontem, ó. Ontem eu fiz o arroz pro almoço. O Divaldo não veio comer em casa, então sobrou praticamente tudo. Ó, tá novinho, não vou jogar fora, não. Agora vai ter que comer arroz esquentado pra prender. Tá bom? Eu nem comi tudo isso, né? Mas é que eu também comi pouco. Quando você não tá em casa, eu não consigo comer. Ixi! Então, olha aqui, gente. Tá novinho, ó. Não vou fazer outro, não. E isso aqui, a mãe já mostra, peraí. Isso aqui é um macarrão ao molho branco que eu fiz ontem à noite. Aí sobrou também, ó. Então eu vou esquentar esse arroz, vou esquentar esse macarrão, vou temperar o feijão e vou fazer essa carne aqui na airfryer, que fica uma delícia. Vou temperar ela com alho, cebola, sabe, meus temperos que eu gosto, pôr na airfryer e fazer uma salada. Aí vai ser esse nosso almoço. Toma o quê? É óculos nosso? Gente, toma seus óculos. Essa menina tem que fazer. Agora sei só que é laranja estilo pocã, né, suas senhorinhas? A Ana já te dá, já. Você vai machucar a unha tentando Eu fazer igual sabia que aquele ela dia. queria, que ela tava falando assim, nossa, que doidoso, não sei o que lá, Ai, meus isso é assim. abacate, vontade de comer abacate bem madurinho. Ai, Jota, isso aqui tá, né? Eu É, ontem nós tentamos comer um, tava amargo. Aí eu fiz uma vitamina também, ficou meio amarga. Mas tem que esperar ficar bem madurinho, que é mais gostoso. A Ana te dá a laranja ali, deixa a mãe terminar a comida.
carne lá na air fry quase pronta, como vocês viram. O feijão já temperadinho, tá engrossando, já tá quase do jeitinho que eu gosto, como eu mostrei pra vocês. Eu vou até desligar. Aqui tá o arroz que eu ponhei uma aguinha, tá esquentando. O macarrão também tá esquentando. E, ai, gente, com preguiça de fazer salada. Credo, que pecado, né? Quer salada, João? Tem um restinho aqui. Ai, não sei não, gente, eu vou fazer. Eu não vou fazer salada hoje, não. Ai, sei lá. Amanhã a gente faz. Agora é só esperar ali terminar de ficar pronta, a gente já vai almoçar. O que, meu amor? Você tá conversando com quem? Com a Brenda? Sim. Ah, ela tá ali no celularzinho dela de mentirinha, fingindo que tá conversando com a prima dela. Isso aí é chiclete que você tá brincando, Maria? Não acredito nisso. Grudando chiclete na parede brincando. Pode parar, se você gruda na tua mão, vira mais bagunça. A Maria, gente, fica lá dentro assistindo com eles, aí se enfesa. Se enfesa não, assim, eu falo se enfesa, acho que fica lá dentro, vem pra fora brincar, ó. Aí aqui, o lugarzinho dela sempre fica aqui, ó, dela fazer comidinha, todo dia ela faz. Ontem ela brincou aqui um tempão também, ó. A Maria, assim, pra dentro e pra fora. A Ana também, mas a Ana é mais filme, lá na onda do pai dela. Então, vamos almoçar, né, gente? Olha aqui que eu amo fazer, pôr o feijão em cima do macarrão. Ai, que delícia, a carne deu uma torradinha, mas tá gostosa. Então vamos almoçar. Ô, Maria, olha, tá pra nascer mais escandalosa que essa na face da terra? E deixa eu mostrar pra vocês, gente, uma coisa que a gente vai comer depois do almoço. Ai, meu Deus, que delícia. Deixa eu mostrar pra vocês. E se... É, não, é bom que come tudo aí, Jô, se ela vê. Olha isso aqui, gente, que delícia. Um ovo de colher. É, sabe, ô, você fala dos outros, né, dedudo? Mas deixa eu passar o dedo aqui. Tá vendo? Não tem como eu gravar. Não tem como eu gravar perto desses seres humanos. Deixa eu falar aqui pra vocês. A minha amiga, Michelle, aquela uma que fez o bolo da Ana aquela vez de aniversário, ela faz ovo de colher, gente, pra vender. E eu tava vendo nos status dela desde antes da Páscoa. Aí eu não aguentei. Eu falei, oh, meu Deus, hoje eu vou ter que comprar um. Juntou com TPM. Aí eu comprei um, ó, dei uma bagunçadinha aqui. Comprei um pra gente comer depois do almoço. Olha que delícia. Nossa vida. Minha fruta favorita, maracujá. Com chocolate, combinação perfeita, né? Vamos ansiosos pra sobremesa. Tô com briga, tô aqui. Pra mim? Ah. Se vire. Ah, tá. Pode ser? Pode, não é? Quer pegar metade, não? Metade melhor, não é? Ai, meu Deus. Olha isso, gente, que delícia. Meu Deus do céu. Ai, eu amo maracujá. E amo chocolate. Aí, né, eu venho pro meu quarto, deitar na minha caminha, mexer com as minhas coisinhas de vídeo, com as coisas que eu preciso fazer. Aí, olha isso aqui. O que é isso, Ana? O que você tá fazendo com essa pinça aí? Cutucando o ouvido do teu pai? Sim, meu Deus do céu, e olha aqui a outra, ó. Olha aquilo ali. Jogando um joguinho ali. O Edvaldo ligou um hino e partiram todo mundo pra cá. Cara, sem vergonha. Eu quero cantar sozinho. Carinha de ator, Edvaldo. Você tá, né, amor? É você mesmo que a mãe falou que tá jogando joguinho. Tá por aqui. Tô conversando com a minha amiga Cris, já, né? Tá quase se matando de rir. Gente, hoje é o dia. Eu fui assim na TPM, é crise de riso, crise de choro. Um beijo, amiga. Você sabe que você é especial na minha vida, né? Ai, gente, eu tô aqui. Eu tava até chorando agora há pouco. Tanto rir com ela. Você tá cantando? Você tá dublando? Cara, de um sim do outro, ó. Não, não. Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto. Gente, deixa eu falar um negócio aqui pra vocês. É, eu falei pra vocês sobre o TikTok aquele dia, né? E eu tô pesquisando bastante sobre o TikTok, tô vendo também lá, gente, pra poder falar pra vocês. Muitas pessoas tristes porque as missões sumiu. Infelizmente, gente, as missões mesmo tá sumindo e vai sumir pra muitas pessoas. Mas, ó, eu tenho uma coisa pra animar vocês. Vocês baixam o teu TikTok, pra você que ainda não tem, pelo meu link que tá aqui na descrição do vídeo e usa o meu código, gente. Assim, você já ganha 1,10 só de baixar, aí você vai ter o seu código também. Você pode divulgar o seu código para as pessoas baixarem pelo seu código e todas as pessoas que baixarem pelo seu código, você ganha R$2 automaticamente, a pessoa ganha 1,10. Então você ganha, a pessoa também ganha. Mas não para por aí, gente. Todas as pessoas que baixarem, gostar do TikTok, ficar usando o TikTok, você sempre vai ganhar bônus por vídeos assistidos pelos seus amigos. Todas aquelas pessoas que baixar pelo seu código
e usar o TikTok frequentemente, você vai ganhar R$1, R$2, R$4, R$5 de bônus, sabe? Às vezes de 2 a 3 vezes no dia. Então, desde a última vez que eu falei com vocês, gente, que eu tinha sacado aqueles R$60 que caiu na minha conta, que foi do TikTok, eu já consegui sacar mais de R$100 de novo. Eu tô esperando cair na minha conta. Tudo por bônus de vocês que estão usando o TikTok, que foi baixado pelo meu link. Então, você divulga o seu link, o seu código, que as pessoas vão baixar, e você vai continuar ganhando por causa dos seus amigos que baixaram pelo seu link, gente. Então, você ganha R$2 por pessoas que usar o seu código, e depois essas pessoas vão ficar usando o TikTok, mesmo assim você vai continuar ganhando, gente. É muito legal. E sabe quanto que você ganha todos os dias pelas missões cumpridas? R$1, gente. Somente R$1. Todos aqueles rubis que você fazia pelas suas missões, você ia ganhar R$1 no outro dia, que transfere para real. Mas com as pessoas usando o TikTok, com as pessoas baixando pelo seu código, você ganha muito mais do que isso, gente. Eu que não tenho tantos seguidores assim, eu tô conseguindo tirar uns R$20 por dia, sabe? Então você baixa pelo meu link que tá aqui, não pode ser pela Play Store. Você tem que baixar pelo meu link que tá aqui e usar o meu código. Assim você também vai ter o seu código, assim as pessoas também vão baixar pelo seu código, e assim você vai ganhar e vai continuar ganhando, porque essas pessoas vão estar usando o TikTok. Eu vou deixar aqui do lado pra vocês um print, ó, que é os bônus que eu vou ganhando por vídeos assistidos por amigos. Então é muito legal, gente. Você sempre vai continuar ganhando se as pessoas continuarem usando TikTok, entendeu? E é muito legal, a gente dá risada, é bem divertido. Então não fique triste se as suas missões sumiu, porque tem como você ganhar muito mais de R$1, gente, com as missões que você ia ganhar, entendeu? Então você continua ganhando, é muito legal. Então você que ainda não tem, gente, não perca tempo. Baixe pelo link que tá aqui na descrição do vídeo e pelo usa o meu código, que assim você vai ter o teu e divulgar e vai poder ganhar um dinheirinho, gente, pra poder ajudar. É muito, muito bom, tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E eu tô pesquisando mais e mais sobre ele pra poder dar a dica pra vocês. Então não fiquem tristes se as missões sumir. Tem como você ganhar muito mais ainda. Então baixa nessa setinha que tem aí, ó. Clica nessa setinha que vai abrir a descrição do vídeo. Na descrição do vídeo aí eu sempre deixo meu Facebook, meu Instagram, o arroba do meu TikTok pra vocês me seguir por lá. E também o link e o meu código aí pra vocês baixar. Não perca tempo, gente. Tem como você fazer uma graninha em casa. E super fácil, sabe? Eu tenho certeza que você conhece família, você conhece amigo, e as pessoas ainda não sabem disso. Indique o seu código, indique o seu e-mail lá pras pessoas baixar. Que daí, assim, você também sempre vai estar ganhando, tá? É muito, muito legal. Mas só é válido se você nunca tiver baixado o TikTok pelo Play Store. Tem que ser pelo link, e se você já tiver baixado pelo Play Store, você tem que fazer um outro e-mail pra você baixar de novo o TikTok, tá? Então, ó, é uma forma bem legal, gente, pra estar ganhando um dinheirinho. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E tem como ganhar também, gente, fazendo transmissão ao vivo pelo TikTok. Mas isso ainda eu não sei muito bem. Eu tô ainda pesquisando... e vendo como faz. Quando eu souber, eu falo pra vocês. Mas tem que ter um determinado tanto de seguidores lá pra poder fazer isso, pra ganhar rubis, pra transferir em real. Mas desse jeito que eu já tô falando pra vocês, já é muito legal e já dá pra tirar uma graninha. Então não perca tempo, gente. Baixa aí, é só mais uma rede social. E mais uma rede social que você pode ganhar um dinheirinho, né? Muito legal. Quero vocês me seguindo por lá, hein? Vão lá que eu tô esperando vocês. E tem muitas pessoas que me perguntam, né, Tício, o que é TikTok? Gente, é uma plataforma, uma rede social que tem como você fazer vídeos dublando, sabe? É bem legal. Vídeos de dublagens. E vocês me perguntam, como eu saco meu dinheiro? Como que eu faço? Gente, você tem que clicar numa moedinha que fica do lado esquerdo, lá em cima, e já vai abrir a sua página. Aí, gente, depois de você clicar na moedinha, vai abrir uma página com o valor que você tem embaixo, assim, bem pequenininho, vai estar escrito retirar. Você clica em retirar, daí já vai abrir essa página que vocês vão ver aqui, é, conta bancária, escrito, tudo certinho. Aí você cadastra, gente, é, põe lá sua conta bancária. A minha é da Caixa, minha conta da Caixa, deu certo. Eu não sei se vocês estão tentando cadastrar alguma conta e não dá certo, aí eu não sei te explicar, gente, infelizmente. Porque eu tô aprendendo ainda pra poder te ensinar. Mas a minha conta da Caixa deu certo, eu conheço várias pessoas que têm outras contas no banco que dá certo. Se você tiver alguma dúvida, gente, procure no YouTube como cadastrar a conta no TikTok, que tem vídeos, assim, ensinando super fácil, mas é basicamente
como eu falei pra vocês, bem facinho de fazer. Aí todas as vezes que tiver 1,50, 5, 10, 20 reais, você já pode sacar. Antes eu sacava de 10 em 10, agora eu tô sacando de 20 em 20, porque não tem como sacar um valor maior que esse. Mas você vai sacando e vai caindo, caindo na sua conta, sabe? Esse valor, quando você, conforme você for sacando. Esses dias caía de 3 a 5 dias o valor na sua conta. Mas eu não sei porque agora, gente, acho que por causa de tudo isso que tá acontecendo, tá caindo de 10 a 15 dias o valor na sua conta. Mas como você vai sacando assim praticamente todos os dias, aí quando cai, cai quase tudo de uma vez. Então é isso, gente. Espero ter esclarecido a dúvida de vocês. Porque quando as minhas missões sumiu, eu fiquei super triste. Falei, ai, não vai ter como eu ganhar mais com o TikTok. Mas engano meu, gente. Tô ganhando até mais do que se eu tivesse com as missões. E eu tô ganhando bônus pelos vídeos assistidos dos amigos. Ganho bônus se as pessoas baixarem. Então divulga o seu código, divulga. É, para as pessoas baixarem, as pessoas vai baixar e você frequentemente vai estar ganhando simplesmente por as pessoas estar usando o TikTok. Não é obrigatório você fazer vídeo, você pode assistir os vídeos das pessoas que você vai vendo lá, você segue as pessoas, você assiste, divulga seu código e você já ganha. Mas eu tenho certeza que depois você vai querer fazer vídeo também, gente, porque eu jamais imaginava que eu ia querer fazer vídeo e eu acho bem legal, bem engraçado e tenho certeza que você vai gostar também. Então é isso, se você já excluiu o seu TikTok triste porque ele sumiu as missões, clica aqui no link, baixa de novo, porque você já tá no seu e-mail, então vai voltar de onde tava, gente. Você pode divulgar seu código mesmo assim, que você vai continuar ganhando, não precisa fazer tudo de novo não, outro e-mail não. Se você tiver baixado pelo meu link e tiver excluído porque as missões sumiu. Agora, se você nunca tiver tido, baixa pelo link, põe o código, e se você já tiver baixado pela Play Store, exclui, faz outro e-mail, baixa pelo link, pelo código aqui, que vai te ajudar, eu tenho certeza, gente. Porque eu tenho certeza que vocês conhecem pessoas que vocês podem divulgar, né? Então é isso, gente. Agora já são, ó, 2h45. Eu vou, daqui a pouco, colocar uma água pra esquentar pra fazer um café. Vou ver o que eu faço pra gente tomar de café. E eu vou encerrando esse vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de ter nos acompanhado aí um pouquinho no nosso dia. Deixe seu like, que me ajuda muito. Se inscreva, você que ainda não é inscrito. E compartilhe esse vídeo com os amigos e com os familiares. Um super beijo. Que Deus abençoe grandemente sua vida e sua família. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.